Vamos lá? Ô Flávio, fica lá do lado. Eu? É, você já sabe, né? Bom, pessoal, hoje nós vamos fazer uma receita diferente. Estamos aqui na hospedaria Vida na Roça. Vocês já conhecem a Renata aqui de outros vídeos. Bom dia. Essa hospedaria está em São Bento do Sapucaí, no bairro do Serrano, um lugar deslumbrante. Mas hoje eu encontrei essa figura aqui, que é o Flávio. É um nipodescendente. Isso. Que vai nos apresentar uma receita de moti, que é feito no primeiro dia do ano. Sim. Hoje é dia 3, mas tá valendo, né? Tá valendo. Legal. Tá valendo. Forma um pouquinho. Beleza. Deixa eu só Renata. Apresentar, né? O Flávio, ele é um hóspede nosso, que já virou amigo, Conto né? mais. É, já tá aqui pela quarta vez, Flávio? Quarta vez. Ele e a Rê, que é a esposa do Rê. A Rê esposa. Oi, Rê. E o Flávio é uma cozinha de mão cheia. Você já tinha feito pra gente uma galinhada da outra vez, né? Isso. Que tava chique também. Ontem ele fez um arroz com linguiça que também tava muito gostoso. Manda a foto pra mim depois, vou que tava lindo uma, esse arroz. Mandar uma marmitinha também pra e você. E a marmitinha. E hoje ele vai fazer isso aí, como é que é? Moti? É moti. Eu tô curiosa porque eu nunca comi isso. Então, gente. Moti é arroz, né? Um arroz especial, né? É um bolinho de arroz. Bolinho de arroz. E a tradição, na verdade, é a união, como arroz, é o arroz japonês, que é grudadinho também. É a união você bater ele, geralmente, ou faz no 31 ou faz no dia 1º. O costume maior é fazer no dia 1º, né? É bater com martelo de madeira japonês e vai... Pilando, tipo num pilão, como né? Como se fosse um pilão. É. Aí você vai batendo, vai amassando aquele arroz, vai batendo aquele arroz, já vai bater, cozido, né? Vai batendo e vai virar um bolinho. Aí tem uns que comem frito, outros comem assado, mas a tradição geralmente é comer com shoyu e açúcar depois. É nada mais que um bolinho de arroz feito depois com shoyu e açúcar pra você. Tá. E uns falam de sorte, pra comer, pra dar sorte no ano, outro em prosperidade e tal. Mas o principal é, acho que é a união. É fazer, bater. Fazer antes, junto. Fazer junto, é a coisa da união, do evento. A gente vai comer já um industrializado, que não foi eu que fiz. Ah, não foi você? Não, esse não foi eu que fiz. É um industrializado, eu sou sem vergonha, não gosto de fazer essas coisas. E vamos experimentar. E pra dar sorte, que 2023 vem com muita paz, saúde. A gente pode escolher as três coisas: união, sorte, prosperidade. Tá ótimo. Pode, né? É. Abundância, né? Cada um decide o que é, vamos pros três, né? Vamos pros três. Ô, Flávio, esse negócio da união é. Vamos dizer, né? O arroz moti, ele é especial porque ele gruda mesmo, mais do que o outro arroz, né? Não faz com o arroz comum que a gente come. É um arroz diferente, arroz, especial, isso. Né? Ele já fazer. É um... Não é nem o do Gohan que a gente come. Ah, não. É um outro tipo que... Mas também é que eles batem... Legal. Então agora você tá esquentando a frigideira com isso. Um pouquinho de azeite que você usou aí. E agora né? Tá só aquecendo. Tá aquecendo. Eu jogo um fiozinho de azeite, mas eu vou fazer mais... O azeite é para não grudar, mas como já é teflon, não vai grudar mesmo. Vou fazer na manteiga. Tá legal. Ah, na manteiga. Na manteiga. Acho que é bom, porque aqui nós estamos na roça, da, né? Da amiga da... É, a manteiguinha nossa aqui, a gente pegou ali da... Manteiga Paixão, de verdade. Paixão da Serra, que é da Elza e do Antônio Marcos. Legal. E é manteiga de verdade, não é manteiga de mercado. Bom, aqui tudo é verdade, né? Não, só eu que o japonês é de mentira. O japonês é de mentira. Mas eu o resto é verdade. Então dá uma puxadinha no olho pra ficar mais verdadeiro, né? Legal. Vou deixar o espaço pra ele fazer. Legal. Ah, vou mostrar o moti, você quer abrir pra ver lá? Vou mostrar? Isso. O moti é esse aqui, ó. É o bolinho de arroz. Como ele fica na geladeira, ele fica durinho. Uhum. Eu vou deixar ali pra dar uma aquecidinha também. Mas ele não tá congelado. Ah, ele tá duro, porque ele tá... Como ele tá... Ele fica na geladeira... Nossa, ele fica duro mesmo. Agora, o legal é você comer o fresco batido na hora. Que é na hora, na né? Na hora. Tudo só que é fresco. Só que se você deixar ele fora, ele estraga. Vai estragar. É por isso que você deixa na geladeira. É nada mais que... Legal. Um bolinho de arroz. O seu amigo deu a sugestão pra cortar umas fatias pra ele ficar mais tostadinho. Mais tostadinho. Você vai fazer ou não? Não, eu vou deixar no jeito que a gente faz. Do jeito que vocês fazem em casa. Original. Você lembra de criança, vocês faziam isso sempre? Nossa, isso aí é todo ano. É. Meu pai, todo comediante, ele compra. Na verdade, assim, é em datas festivas. Ah, é qualquer data festiva. Mas a tradição é no ano novo. Tá. A tradição que eles mais consomem isso aqui é no ano novo. Uhum. Dessa maneira, né, que eu tô falando. Mas o moti eles usam também em comida salgada, entendeu?
a parte do bolinho de arroz, ele usa em comida salgada, vai em lamen, às vezes que eles colocam, ou algum outro prato que eles colocam, eu e vai. Legal. Se dava pra colocar um queijinho, uns negócios de... Ela já quer incrementar, né? Não, a tradição desse aqui é comer só com... É comer só com só isso. E shoyu e açúcar. Tem que comer puro pra intenção ser pura. Pode ser. Foi bom. Pra nada atrapalhar na intenção. Legal. Já tá quente? Ainda não. Ainda não, né? Ainda não, tem que esperar mais um pouquinho. Deixa aí, depois nós corta, então. Agora o Ricardo vai lavar a mão, porque a gente falou isso, olha lá. Não. Vamos mostrar o Ricardo, o Flávio. Marrom, vou chamar de marrom, o pessoal me conhece como marrom. Ah, marrom? É marrom. Relojoeiro marrom. Relojoeiro marrom. Tá tirando o marrom da mão pra... Tô tirando, porque senão o pessoal vai falar você que nós é... Você tava trabalhando com graxa do bar do carro, né? Vai falar que nós é avacaiado, você é doido. Vamos lá. Acho que eu tenho, mano. A panela já deu uma boa aquecida. Já deu uma esquentadinha boa. Agora a gente só joga um fiozinho de azeite. Precisa muito não, porque vai entrar manteiga. Ah, vai ter os dois. É. Manteiga. Lavei a mão, hein? Lavei a mão. É, não, não vai falar nada no vídeo aí, esse pelogento. Eu mostrei. Olha, gente, ele é durinho mesmo, ó. É como fica na geladeira, ele fica duro. Mas o ideal é você comer o fresco. Logo que bateu, né? E essa forma é dada com a mão, é isso? Hã? É dada com a mão essa forma? É, o bolinho fica com a mão. Mas agora, hoje em dia, já tem indústria, né? Lá no Japão, quando eu fiquei um tempo lá, na verdade, tinha uns quadradinhos. Né? Quadrado. Que é as máquinas mesmo que faz, já sai cortadinho. Quando você apareceu aqui, eu pensei que era um nhoque gigante. Eu achei que você ia oferecer pra nós. A panela não, ela aqueceu, mas não aqueceu muito bem. Então, né? Mas esse arroz, na verdade, ele como já... Como ele vai ficar... Oi. Vou tampar um pouquinho, ele abafa e já dá uma amolecida, a panela já esquenta mais. Ah, você vai abafar, né? É, dá uma abafadinha. Legal. Pra então, amolecer. Como ele já tá cozido, o negócio agora é dar aquela queimadinha, tostadinha, é isso não? Isso. Aí ele fica um pouco borrado. É de cada um, né? É. Tem gente que gosta de comer ele só molenga, assim, né? Eu gosto de dar uma tostadinha. Aí fica uma como se fosse uma borrachinha, um chicletinho no meio, e uma crocância. Crocância por isso. Fora, né? Cadê o Ricardo? Ah, tá aqui. Ô, Ricardo, quer falar? Ricardo, você deu ideia, né? Eu acho que ele já fez, falou tudo, né? Então, não, mas é que você parece que queria fazer diferente. Você queria cortar umas fatias, né? Não, eu só falei pra cortar em fatia, porque se você cortar em fatias menores, ele fica um pouquinho menos borrachudo. Menos borrachudo. Aí vai ficar mais tostado, né? Depende muito do gosto da pessoa. Legal. Tá? Então, quem gosta um pouquinho mais sequinho, mais tostado, você faz em fatias, tá? E ele fica mais crocante também. Legal. Essa tradição era da sua família também? Também. Ou ainda é, não? Não, porque meu avô faleceu, meu pai também faleceu, mas da minha família antiga era assim. Você não guardou isso? Não, não cheguei a não guardar. Mas você guardou alguma coisa que era da tradição lá do Japão, não? Na sua vida, de comida, de hábitos, não? Ah, de comida eu como de tudo que é do Japão. Come de... Comida japonesa eu como. Não, mas você come, mas você faz na sua casa? Isso? Não. Não, eu não tenho costume de fazer, porque por causa da correria do dia a dia mesmo. Né? Ah, e a língua? Também não falo. Também não fala? É. Não, eu sou... Eu nasci aqui no Brasil, mas eu não falo. Então você é brasileiro. Sou brasileiro. Legal. Bom, você vai tampar agora? Eu vou deixar uma colherzinha em cima de cada um de manteiga. Você já fez assim, com azeite e manteiga? Não? Já, é o que eu faço. É o habitual seu? É, porque aí dá um saborzinho, né? A manteiga. É. Dá um saborzinho. Nossa, você vai botar um tanto desse em cada um? Não, uau! Vai ficar um pouquinho só em cima, aqui, assim, de cada um. Eu já entendi por que isso aí vai ficar gostoso. Porque a manteiga é boa. Manteiga de onde que é? Da amiga da... É. Manteiga de leite de verdade. É. Pessoal, acho que leite vem da caixinha, né? Nossa. Ah, mas isso aí a gente tem que experimentar, né? E tem umas coincidências na vida também, né? Opa, conta aquela aí. Aquela moça que tá ali na porta ali, vamos incluir ela também? Ah, é? Vamos lá. Chega aí, moça. Eu tava conversando com ela ontem. Ah.
Ela não é do seu grupo, então? Ela não, agora faz parte do agora seu. É. E faz parte do seu, porque eu indiquei pra ela, segue o Chico Abelha, ah, é? Segue o Viola de Barro. Vem aqui, moça, aparece aqui. Aí eu perguntando pra ela, conversando com ela, depois no final eu perguntei, como é que você se chama mesmo? Ela é Alcione. Eu falei, prazer, Marrom. Então eu sou o apelido dela. Ela é Alcione e é Marrom. Se juntar os dois, dá um só. Legal. Olha que bacana. E veio na cacara e com a coragem, viu? É. Ela veio com a cara sozinha. Ela veio com o carro, pegou o carro, veio, curtiu. Você é de São Paulo, senhora? Sou de São Paulo, mas moro em Campinas. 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 Legal. E você também tem uma coincidência, né? Que o seu nome é Benites? Não, como é? Meu sobrenome, por parte de mãe, é Benites. É Benites. E Miura por parte de pai é Miura, né? E a coincidência porque você encontrou um cartaz de tourada. Exatamente. Da Espanha. Exatamente. Que o touro, a raça era Miura e o toureiro era Benítez. Benítez. Uau. É, talvez seja meu pai e minha mãe também, pode até ser. Meu pai é meio bravão, minha mãe é meio toureira. Uau. Ô, meu, você tem canal no Instagram, no YouTube, não? Eu tenho uma página no Instagram. Mas então fala aí, você é engraçado assim lá também ou não? Lá você é sério? Não, a gente lá coloca só mais os momentos que a gente vive, e tem muitos amigos também. É. E é mais o... Não, não é do, da relojaria, não. Não, né? Não, essa ideia é só de momento. É comida, cozinhar, que eu gosto, e diversão. E, legal. E é isso daí. Mas então, relojoaria é uma coisa que... Pô, quem que usa relógio? Ó, você usa relógio agora. Eu uso relógio. Porque eu já faz muitos anos, depois do celular eu não uso mais relógio, né? É um negócio assim, é igual o rádio, né? Quando saiu a televisão, o pessoal falou, vai acabar o rádio. Não, quem curte e escuta a rádio até hoje é a mesma coisa, o relógio é a mesma coisa. Ah, falaram, vai vir o celular. Não, os que gostam de relógio, porque é praticidade, né? O celular, às vezes, você tem que tirar do bolso. Você tem que tirar do bolso. Porque aqui você já esse aí você assim, já vira o braço e enxerga, né? E tem o pessoal que gosta, que curte, que coleciona. Que coleciona. E você conserta os relógios? Qualquer tipo, não? Eu trabalho mais com relógio de pulso. O relógio de parede, de mesa, isso daí. As peças maiores também. O conceito é o mesmo que eu trabalho. Só que aí fica mais pra parte do meu pai. Mas esses que são muito eletrônicos, assim, você consegue mexer também? Não? Não, eu mexo mais com... Com aquele que é mecânico, com mecânico, né? Com mecânico. Legal. Os que tem engrenagem, né? E tem uns que são bateria também, tá? Mas é mais com os mecânicos. Mas hoje eu tô diminuindo muito. Você já tá pensando que já você tá cheio de serviço, então hoje eu tô diminuindo muito. Ah, você tá diminuindo o seu trabalho, porque trabalho, tem muito trabalho. A demanda. Uau. Falta quem faça, então acaba... Você não tá formando nenhum discípulo, não? Não. Não tô. Tô tentando fazer. Vocês têm filho, não? Não, não tô. Não. Tô tentando fazer. Tô tentando fazer filho. A pergunta foi numa hora mesmo. Japonês, não. Eu vou dizer uma coisa, que a gente aqui tem muitos hóspedes que falaram que as cabanas são um lugar de gente fértil. Ah, é? Já tive vários hóspedes vou exagerar aqui, mas dois hóspedes que vieram e voltaram, daí ligaram pra gente, a gente tá grávido. Que legal. Se tiver tentando mesmo, agora é uma boa hora. Aqui é favorável. A gente só fica no treino. Legal. Bom, isso aí deve dar o quê? Uns 10, 15 minutos aí, né? Na verdade, quando tá quente é rapidinho. Agora já tá aqui, já deu uma derretidinha. Você vai virar ela? Agora vira. Nossa, ele derrete, né? Ele derrete. Ah, olha só. Mas não chega a virar uma panquequinha, né? Fica como se fosse um... Não. Depende, se você ficar achatando ele vai. Se ficar achatando ele... Olha só. Essa panela é daqui ou é sua? Essa panela é minha. Você anda com a panela. Ah, eu ando. Eu já sei o tipo, conheço esse tipo. Às vezes a gente esquece a mulher, mas a panela a gente não esquece. Sonho, é por isso que a gente tá saindo de cima. É, acho que... Gente, parece que é um queijo aí, né? Mas é a manteiga. É a manteiga.
Na verdade, eu gosto quando tem muito calor, né? Eu não tenho costume de fazer no fogo baixo. Fogão de lenha, né? O fogão de lenha tem que pegar a caloria, tem que regular, né? Tem que regular. Vamos botar. Porque daí a gente já dá uma tostada boa. O de ontem. Nossa, esse é o de ontem. Esse é o de ontem. Mas depois eu mando a foto. Isso. Do que ficou. É, do prato. Eu quero o prato original. Esse aí é pros cachorros, ó. Mas essa aí que ficou aí não é do. Essa linguiça aqui é da defumada. É, esse foi você. Como chama? Foi o aperitivo. É, tira aí. Vou tirar. Mas eu como pimenta, não tem problema. Come? Eu como. Cima, então pode pôr por cima. É uma linguiça, essa linguiça é do... Especial. É um rapaz lá do mercado de... Mogi? Não, do Mercadão de São Paulo. Nossa. Ele tem uma firma de defumação. Aí meu amigo foi pra lá e trouxe dele pra mim. Já que nós estamos falando de comida, o que, que você comia no Japão? Como é que você se virava lá? Que você falou que não sabe nem falar nem ler japonês. Nem falar, mas brasileiro se vira em qualquer lugar. É. Isso aí não tem... Mas como você fazia? Você ia no supermercado, reconhecia o pacote de miojo? Ou... Não, miojo não. Mas até o miojo de lá é diferente. É. O miojo de lá é melhor. É melhor. Ramen. O ramen de lá é bem melhor. É. Mas assim, comprava pacote de arroz de 5 kg grande, que é o Gohan. E a mistura eu fazia. Ia no mercado, sabia ver o que era, ou era carne. Ah, você apontava. A carne, não, eu pegava e na hora de passar, eu só passava. Você já pega e vai passar. Você tinha cartão de crédito lá, não? Tinha cartão, mas não usava. Não era usava. Tudo no dinheiro. Ele sacava no banco, ia lá e pagava sempre. E pagava. Mas eu gostava muito do... E quando alguém queria falar com você, o que, que você falava? Gomenasai, Watashi, Nihongo, Zenzen, Wakaranai. Tipo assim, me desculpa, eu não sei falar nada de japonês. É a única coisa que eu sei falar em japonês. Aí eles paravam de falar. Aí eles já paravam de falar. Ou pegava o celular e dava pra eles. Ah, pra... tem aqueles tradutores, né? Que legal. A tecnologia isso ajuda. Você aprendeu, me desculpe, mas eu não sei falar nada de japonês. Isso você aprendeu direitinho. Isso, aprendi. Pô, dava pra aprender tanta coisa. Dava. Caramba. No meio ainda tá doido. Chico, vou perguntar, mas eu acho que você é resposta. Você come de tudo, né? Eu como de tudo. Posso pôr azeitona? Pode pôr de tudo que eu como, é. Você sabia a resposta? Olha só, tem um... Ele ficou um chicletinho. Eu não pensei que ia acontecer isso. É. Ele ficou um chicletinho. Interessante. Como é que é o seu nome? Rebeca. Posso falar com você? Pode. Ô, Rebeca, quem que cozinha em casa? A mãe dele. Nossa, eu tinha certeza. É a mãe dele. Eu tinha certeza que você ia falar que era ele. Não. No dia a dia é a mãe. E ela cozinha bem? Cozinha. Opa. Ah, mas ela é do lado espanhol, né? É. Ela é do lado espanhol. Aí no dia a dia ele faz. Final de semana. Aí ele faz, é. Tá certo. E com quem que você aprendeu a cozinhar, o Flávio? Na verdade, assim, como eu sou o caçula, eu sou filho caçula, a diferença pra mim e pro meu irmão é muito grande, 15 anos. E ele sempre teve em casa com os amigos, fazendo churrasco, fazendo algum prato diferente, pizza, fazendo mesmo... as coisas, o rango. E aí você olhava e aprendeu. E a gente cresceu naquilo. Aí depois foi aflorando, foi indo, foi... Eu faço parte das confrarias dos amigos, tudo, que a gente tem uns amigos, a gente faz um... Cada dia, quando vai fazer um rango, é um que faz. Isso é... Quando entra no grupo, é assim. É obrigado. É obrigado a saber fazer comigo. Não, é... No dia dele, ele que vai cozinhar. Que vai cozinhar. E o pessoal vai incentivando. Mas aflorou, na verdade, ferveu um pouco mais foi quando eu fui pro Japão. Porque, daí, porque você teve que cozinhar aí, pra aí você. É, então, aí eu tinha que cozinhar dia a dia. Mas você morava com outras pessoas ou não? Morava. Tinha um outro brasileiro. Não, era uma ex-companheira que eu tinha. Ah. Aí eu tava com... Morava lá com ela. E você cozinha desde sushi até churrasco? A culinária japonesa é pouco. Eu gosto mais do comida mineira. Agora não gosto mais... E a de ontem era uma parecida com paella, né? Ontem a base é parecida com paella. A única coisa que eu troquei é as proteínas. Aí foi feito com linguiça. Mas eu acho que cada região da Espanha faz com o que tem ali disponível, isso. Né? Não tem isso? Um é coelho. Outro frutos do mar. Frutos do mar, exatamente. Era carne de caça, né? Coelho, antigamente que ele fazia. E é isso aí. Olha como ele fica molinho, gente. Interessante. Na verdade, a temperatura do fogo era para estar mais alta, para dar uma tostada.
Vai dar aquela... Vai ficar então vamos ver se dá pra... A gente... Dá pra ficar mais... Sabe, aqui não tem aquela língua que fecha? Aqui. Tem ali, ó. Tá aí? Ah, pronto. Você vai ver como vai aumentar agora. Agora vai. Qual? De fechar a boca. É, eu esqueci. É uma bacana. É muita emoção. É, eu tô pensando em 10 coisas, não pensei também. Agora foi. Agora vai ficar mais quente. Bom, aí o filme vai ficar mais comprido, né? Que demora mais. É. Ô Flávio, enquanto você conta aí, conta a sua experiência que você foi comprar um sushi no Japão. Aí você pensou que era de atum. Como é que... a gente vai contando as coisas pro Chico, aí ele depois quer colocar no vídeo. É logo, mas pra, super... pra gente. Não, porque tem muita gente que não sabe o que é natô, né? Eu não sabia. Então, conta aí pra nós. Eu sou de comer de tudo, né? É, como eu gosto de cozinhar, tem que experimentar. E natô é uma das comidas que... Reputada como a pior do mundo de sabores e odor, né? Mas é uma iguaria, mas tem que saber... O pessoal quem tem... gosta, gosta. Quem gosta, gosta, exatamente. É, natô nada mais é do que a soja fermentada. Aí ele fica com um odor um pouco mais forte, por causa da fermentação. Um pouco muito forte. E a com a consistência meio da baba do quiabo. É. Eu já tentei comer de várias formas, se tiver eu tento de novo, mas dá uma travada. É. E tanto é que japonês mesmo, lá do Japão, não... Não é todos que gostam, né? Não são todos que comem. Tem uma região, não sei se é a parte norte ou a parte sul, que come. Na verdade, essa comida veio da guerra, né? Quando começaram a soltar as bombas lá no Japão, os japoneses entraram, fizeram um... Abrigo subterrâneo. Abrigo subterrâneo e foram lá para baixo e levaram a comida. E essa soja, por ficar muito tempo, eles ficaram muito tempo lá no buraco, ela acabou fermentando. E era isso que tinha que comer, eles comeram. Só que alguns gostaram. Deve ser mais. Igual coentro pra nós, né? Tem quem ama e tem quem odeia. Ah, não, coentro é delícia perto eu de também. Natô. Coentro é uma iguaria. Não compare coentro com natô. Mas eu acho que o coentro não tem uma história de que é um fator genético. Diz que é, já ouvi falar isso aí. Eu não sei se o natô deve ser a mesma coisa. É. Natô é bem pra ele. Você come natô, tio? Come, você gosta de natô? Não, falar que gosta. Se você falar que é algum, não, todo dia eu gosto. Mas o Ricardo, será que o natô faz bem? Tem alguma reputado como um remédio que faz bem para a saúde? Tipo um probiótico, assim, não, né? Não sei, viu? Creio eu que não. Deve ser uma alimentação normal. É. Então você come porque você gosta, hein? Não, eu como quando tem mesmo, não vou atrás, mas quando tem eu como. Não, se ele falasse pra mim que era que comia que nem arroz e feijão isso aí... Não. Olha só, tá umas panquequinhas mesmo, isso, gente. Isso, tá panquequinha. Tem uma, tipo uma espátula? Tem. Mas tem. Não... Não é essa? Não metálica, né? Porque senão aqui, dá pra caminhar a panela. Eu tenho uma também de silicone, mas ela é bem pequenininha. O que você prefere? Essa é ótima. Fechou. Eu vou só precisar de pratos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Não pode comer com a mão. 10 pratinhos. 10 pratinhos. Isso. Eu ia fazer uma pergunta. Porque o Rafa não está aqui, né? Como vocês viram. Sim. Ele e o Lucas saíram para ajudar um vizinho nosso. O Rafa nosso. É seu esposo. Conta para a turma aí. Eu não sei se é companheiro. Não, meu esposo. A gente não é casado, mas é esposo, né? Paga as contas junto, corta do dia junto, já é esposo. E eu queria saber se dá pra guardar um pra ele, senão eu vou dividir o meu. Ó, quanto amor. Então, o problema é que tem que comer quente. Se você porque senão é uma borracha. Vira pneu. Rafa, perdeu. Perdeu, Rafa. Não, mas dá tempo, olha. Ele falou que ia chegar 11h30, meio-dia. Quem sabe? Eu vou ser obrigado a vir novamente só pra fazer um pra você, tá bom? Acho justo. Mas se você fizer pra mim... Mas tá gravado que eu se você fizer pra mim, aquela cachaçinha com meu limão também. Tá bom. Escuta, não dá pra deixar aqui do lado, meio quentinho? Deixar quentinho, é que eu vou ter que preparar já tá na hora? Um molho. Vou ter que preparar um molho, porque aqui tá como pegou muito calor agora, eu vou deixar tirar um pouco, porque agora depois ficou eu volto. É, ficou quente demais. Come com colher, come com garfo, come na mão? Come com colher ou garfo? Não. Colher ou garfo? Não, esse ainda é com a mão. Não pode ser com a mão? Não, pode
pode ser com a mão. Pode ser. Japonês comia antigamente, cara. Não, mas eu não sou japonês antigamente, eu sou japonês atual. Ele já falou que ele é cachorro. Quantos anos você tem, Flávio? Eu tô com 41. 41, que dia é seu aniversário? Eu faço dia 12 de dezembro. 12, então você é sagitariano. Sagitariano. 4.1, praticamente um ômega, né? Um carro ômega. Um ômega. Bebe igual ômega. Alfa ômega. É. Bebe mais que o ômega. Edita, mentira, é fake news. Ele bebe só um pouquinho mais que o ômega. O ômega é 6 cilindros e eu bebo igual 8. Super. Ah, você vai fazer bonitinho. É, vou fazer um molho, né? Que a gente tava perdendo. O molho é açúcar e shoyu. Açúcar e shoyu. É açúcar normal? Normal? Não, eu... Açúcar normal? Açúcar normal. Isso é normal? Isso aqui é normal. O normal é esse. É o normal. É. Refinadaço, né? Refinadaço. É você que trouxe o normal? Eu que trouxe. Gente, ele traz a panela, o açúcar, o shoyu, o moti, a esposa. Ele não esquece nada. Traga os amigos, os amigos. Traga os amigos. Pra compartilhar. Você vai fazer em cada um? É, eu vou deixar que eu coloco em cada um. Olha só, ele ainda é caprichoso a ponto de fazer um por um. Fazer um por um. Uau. Shoyu e açúcar. Gente, pra quem não conhece shoyu, shoyu é super salgado. Isso. E ele tá botando açúcar. Então, vocês imaginem nas suas bocas o sabor que esse negócio vai ter. Exatamente. E no fundo, uma borrachinha. Isso. Na verdade, o sal, ele realça, né, o sabor. Não, vai dar uma coisa interessante. É. Chique. Chique bacanizado. Chique bacanizado. Ah, e tem que preparar um pratinho por 10? Ela, olha como ele tá fazendo. A gente faz uma lambuzadinha. Fazer um bolinho e jogar por cima. Não. Eu tô vendo que se a rolejaria não der certo, ele já sabe pra onde vai. Não, você sabe que os meus amigos falam, pô, por que você não monta o restaurante? Então não tô errado. É, porque a partir do momento que você vai montar o restaurante, aí você tem que trabalhar de verdade, né? Pois é, isso aqui, por enquanto, é diversão. Isso aqui é diversão. Eu sei. Não, você tem toda a razão, Flávio. Você tem enquanto toda tá, a razão. O negócio tá prazeroso de fazer assim, vamos continuar assim. É. Quando você tem que fazer por obrigação, aí... Então, mas eu já conheci uns restaurantes que as pessoas comiam o que tinha. Que era o que o dono tava afim de fazer no dia. Caramba. É. Então eu vou fazer um só de miojo, então. Não, mas aí... Não vai dar certo. Não vai dar certo? Não. Com certeza. Então, com certeza. Gente, olha que lindo que fica. Parece um Yin Yang, mas deturpado. Ah. A ideia é deixar ele mais grosso, então coloca um menos shoyu. Gente, é um... Sempre fazer. É, então. Esse processo vai dando aquela preparação na gente, né? A intenção é essa. Nossa quanto, fantasia. Quanto mais demora, mais fome tem, mais gostoso vocês vão falar que é. Gente, olha que barato. Não tô acreditando. Eu ia comer puro, mas agora eu acho que eu vou querer comer assim. Ô Flávio, qual a marca do seu relógio? Vamos fazer propaganda aí. Opa, esse aqui é um Seiko, né? Seiko. Japonês, né? Oh, nem que seja japonês. Faz quantos anos que ele tá no seu braço aí? Esse aqui tem pouco tempo, esse aqui deve ter uns 4 anos. E você atua ali, faz upgrade assim, compra o mais moderno? Ah, sim. Também. Na verdade, eu gosto de relógio estilo mais para mergulho, né? Esse aqui é um relógio... Ah, você faz mergulho também? Não, eu fazia mergulho, mas não, eu não fiz curso, né? Eu fazia só na apneia. Só na apneia, tá. Normal, mas quando era novo. Faz anos que eu não faço isso. E eu gosto desse estilo, principalmente por causa mecânico, disso, automático. Né? É. Que aguenta a pressão, é um relógio que dura mais, né? É. Também. Gente, eu pensei que era uma coisa meio sem graça, mas não. É. Tem graça, tem história, e agora vamos ver o sabor daqui a pouco. Expectativas. Expectativas. Ó, pessoal aí da Polônia Oriental, se eu falei alguma merda aí, me desculpa, tá? Mas eu sou meio avacaiado mesmo, tá bom? Vocês corrijam nos comentários que, corrija que ele vai gostar de saber, né? É. Ele não é orgulhoso. E venham conhecer aqui, ó. Hospedaria Vida na Roça. Mas não vai ter você. Não, mas tem. Mas tem. Mas tem.
Mas tem uns negócios, uns trembão aqui. Tem uns trembão. A orelha de padre, tem uma tal de orelha de padre aí, né? Eu paguei o Flávio bem. É, orelha de padre que a Renata faz. Renata, você me prometeu que vai fazer o seu pão de queijo, que tem uns truquezinhos, né? Ah, é, pra ficar com cara de ficar mais gostoso. Daqui uns dias a gente volta pra filmar essa receita. Pode deixar. E aí a gente mostra um pouquinho mais da hospedaria. Isso. Beleza? Quem sabe até num dia aberto. Que tenha um sol, né? Isso mesmo. Mas se não tiver sol, tem um fogão de lenha. Ah, não, tá bom. Vai também esquentar. Não, eu queria falar a verdade, que eu não sei vocês, mas, gente, é dia 3 de janeiro, olha meu frio. Pois tá frio, tá frio 3 de janeiro. É, agora tá que eu tô me tocando, nós estamos no verão, não, gente. É, frio, e tá frio. Tá bem diferentinho. Fogão a lenha é bem-vindo, né? Eu gosto de comer, aquele molhinho que eu faço, que não é da tradição, eu gosto de pôr um pouquinho de café também. Café puxa, líquido já? Líquido, pronto, sem açúcar, sem nada. Aí você coloca, faz naquele melaço, coloca um pouquinho. Aí você sente um gostinho, um fundinho de café, fica muito bom. Junto com aquele... Café sem açúcar temos, você sabe, né? Pô, então se quiser... Vamos fazer... Aí, se você quiser eu um pouquinho... Eu primeiro experimentar. Isso. Sem e depois com... Não é todo mundo que gosta. Eu gosto assim. Ele tem que dar uma queimadinha, não? Na verdade é pra ficar tostado, né? Ele tem que ficar tostado. Ah, tem que ficar tostado. É do jeito que eu gosto, né? Quer que eu ponha mais lenha? Pra ficar... Põe mais uma madeirinha. Ou arruma esse fogo também, pra ele ficar o mais... O pão de lenha tem que saber trabalhar. Eu não sou... Vai você. Aí eu faço assim, né? Tira esse pão. Ó, esses dois aqui já tão bom pra comer. Cobaias. Quem vai ser o primeiro cobaia? Você não disse que você, né? Não, eu não, é o Chico. Vai ser eu? O Chico vai ser o primeiro. Caso ele passe mal, ó. Caso ele não tenha mais vídeo no canal, a gente já sabe. Já que sabe. Foi culpado. Não, mas esse daí nem esse vídeo vai. Se eu morrer. Verdade. Eu acho que aqui fica uma luz boa, não fica? Aqui a gente pega e vira pra pegar o melaço de um lado e do outro. Ah. Aí você corta e fica meio borrachinho. Dá pra cortar isso aqui? Você vai cortando um pedacinho, é meio borrachinho. Ah, dá pra cortar assim. Olha, ela trabalha com câmera essa aí, ela sabe. Nossa, direitinho viu? Como filmar, né? Chico, estou assistindo bastante vídeo, né? A gente aprende. Cara, cortar não é a coisa mais fácil do mundo. Por isso que ele falou pra usar... Opa! Nossa, opa! Tá todo mundo querendo. E aí? Não tem gosto de nada que eu conheço. Mas tá bom ou tá ruim? Tá bom. Ah, então isso é importante. É um sabor muito diferente, gente. Tem gosto de arroz com shoyu, açúcar, manteiga e azeite. Olha, é exatamente o que... Caramba, então... você acertou isso. Caramba, você é bom nisso mesmo. É isso mesmo? Omedetou. Ô, senhora. Obrigada, Renata. Oh, olha eu. Vai, Renata. Oh. Obrigada. Deixa eu ver se eu não saio melhor do que o Chico no corte. É, mas aí você tá fazendo no lugar certo, né? Vamos ver. Não é fácil, né? Acho que a faquinha ia ajudar, hein? Vamos ver. Bem interessante. Ele não pode mastigar muito, então? Porque senão ele vira um chicletinho e ele perde o gosto do sal e açúcar. Mas é uma delícia. Não, mas o meu eu fiquei mastigando, é gostoso, porque daí vai mudando. Sim. Sai aquele gosto forte e fica esse gosto suave do arroz. Nossa, mas fica muito bom, o shoyu salgadinho com açúcar. É, deu uma mistura legal, né? Ó, eu adoro o arroz branco. Quer experimentar? Não? É igual a mistura do japonês com o espanhol, né, que deu aqui também, ficou... É, né? Cadê o espanhol? Chique. Só se for a paelheira aqui, né? É, então, mas você viu que tá mistura, isso, né? Tá uma paelheira aqui, ó. É. Vocês comeram já, não? Vamos comer. Vai comer? Ninguém mais? Comeu? Bora. Bora lá. Ó. Próximo. Nossa, vamos lá. Pega mais colher aí. Ali em cima. Então vou só servindo, vocês vão pegar. É mais fácil você cortar aqui, apoiar. Viu? É, apoia aí, porque senão você vai fazer caca. Que nem quase eu fiz. Nossa, mas tá uma delícia, não sei nem se eu quero colocar café. Então, mas fica inteiro, não muito, você coloca. Gente, um pouquinho. Gente, eu não consigo, eu vou pegar uma faquinha. Eu acho que colher ou faca é mais fácil pra cortar. Ah, muito obrigada. Aí.
Você vai comer com a mão? Ele vai comer com a mão. Ah, eu quero ver. É coisa de frescura, né? Muito ocidental, né? Quem vê pensa que ele é japonês mesmo. Aí, ó o olho. É interessante, né? Muito. Eu acho nunca que comi nada igual. Eu acho que cabe botar café aqui. Eu acho que eu vou provar com café eu também. Eu acho que dá, viu? Gente, mas, não, coloca um pouquinho, aí fica aquele melasse do café, ovo e o shoyu. Bem pouquinho, né? Porque o shoyu, como ele é salgado, ele dá uma realçada. Mas olha, eu sou como o Ricardo, eu comeria com a mão. Eu só não vou comer com a mão porque eu tô filmando aqui. Você dá uma lavadinha na mão depois de comer, Chico. É. Não. Não, mas se lavar a mão, aí perde o sabor. Não pode lavar a mão. Não pode. Não pode lavar a mão. É. Então, agora eu vou ter que cortar isso. Olha lá, vamos ver o Ricardo comendo. Ah, não é? Deixa eu comer com a mão. Vou comer com a mão esquerda, então. Ô tio, só que não faz assim, velho. Só no canto. Aí. Ah, vai. Mostra aí você comendo com a mão. Olha lá. A mão é assim. Olha lá, ele mata ele também, ó. Ah, tem um. Um tchê-tchê, tá certo. Estilo japonês. Estilo japonês. Bom, melhor com a mão. É mais gostoso. Cara. Mais gostoso com a mão. Você quer mesmo tamanho que você quer. É. A torradinha aqui fica mais gostoso. Cadê? Aí ele vai dando uma estufada, ele vai subindo. Tá bonito mesmo, ele fica gordinho, é, né? Ó, ele vira uma borracha mesmo. Se vai esfriando, é, vai ficar mais borracha. Borrachudinho. Não tem problema arrancar meu dente, né? Não. Você põe embaixo do... Olha o X. Bom, vamos lavar minha mão. Aprovado. Aprovado? Tá aprovado, ó. Aprovada a comida e o cozinheiro. Ó. Então, fica. É. Mas é bom você fazer a mistura do café antes. Tá. Então você coloca a quantidade de açúcar, você coloca um pouco de café e depois você entra com o shoyu. Aí você faz um melaço. Aí você vai sentir. É gosto de cada um. Mas tava delícia, mesmo colocando por último. Ô, Flávio, ficou melhor do que eu esperava, viu? Ficou? Ficou. Então, mas o segredo é esse. Ah lá, é demorar pra ficar com fome. Entendeu? Não é, não. Eu só quero a massinha, eu não gosto de shoyu. Não, mas com shoyu é mais gostoso. Se você não come, não tem gosto, não tem gosto de nada. Tem gosto, não é shoyu, tem é gosto, açúcar. Tem gosto de arroz. É shoyu com açúcar. Ó, põe o dedinho aqui, ó, de prova, faz assim. Experimenta. Aí, ó, olha que gostoso. Não. Criança sendo criança. É, criança sendo criança. Ô Flávio, muito obrigado então pela receita. Obrigado a todo mundo que participou do vídeo. Obrigadão. Obrigado. Segue lá, gritaiada, segue lá. Gritaiada? Gritaiada. O que é? É seu Instagram? É o Instagram. Gritaiada. É só de momentos, de culinária, das coisas. Hospedaria Vida na Roça também, por favor. Obrigado, Rê. Obrigada a você de hospedaria... novo, Chico, e o Flávio também, que trouxe essa tradição muito legal pra gente. Legal. É. O Instagram é... Hospedaria Vida na Roça. Hospedaria tudo junto. Separado por traço baixo. Underline. A gente coloca aqui pra as pessoas verem. Chico. Obrigado. Obrigada a você. Oh, nossa. Eita, nossa. Quebrei minha coluna.